metes a primeira e ela morre. O que é que está a passar aí? Deixa-me tirar a minha moto do meio da estrada. Vou lá tentar outra vez. Está a sair abaixo agora, primeira. Ah, eu estou aqui assim, estás a ver? Tenta acelerar. Para ver se ela não cai. Tenta acelerar mais que ela. Então lá, deixa ela lá para ali. Não, pode ser que não. Estás a ver? O gajo não consegue pôr entre puto morto. Bora, vamos outra vez. Vamos lá. Vamos outra vez. Vai, vai. Olá, bora. Dá-lhe, dá-lhe, dá-lhe. Eu não vou largar a embreagem. Mas está em ponto morto ou não? Não. Então, peraí. Não, porque eu tenho medo que ela vá abaixo. Não. Ok? Deixa eu tirar a moto. Oi? Espera, espera, espera. Ok. Vai andando por cima, já. Ok, eu vou contigo que eu não sei o caminho. Obrigada. Tens coisa com o bicho? Com o bicho?